dia, meu bem. Amo você, sabia? Isso é tudo que eu tenho. Te amo demais, sabia? Não sei o que eu ia fazer se eu perdesse você. Meu amor, acorda. Meu bem. Ei, acorda. Tá na hora de acordar. Cadê a Ana? Que Ana? Por que tá espantado? Eu disse que um dia ia voltar. Não, isso não tá acontecendo comigo. Tá acontecendo sim. Cadê a Ana? Você não vai ser feliz do lado dela, só comigo mesmo. Eu sou feliz sim ao lado da minha esposa. Você que acha? Por favor, some daqui. Ela pode pensar mal. Sai daqui, por favor. Eu não vou sumir. Eu vou ficar aqui do seu lado. Não. Você me ama, aceita. Não te amo. Ama sim. Não. Você me Por ama. favor, sai daqui. Eu não vou sair. Ana vai pensar mal. Eu vou ficar aqui com você. Não, Eu vou ficar aqui com você. isso não tá Eu vou acontecendo. ficar aqui com você. Não, isso Eu não vou tá ficar aqui com acontecendo. você. Não Eu pode vou ficar ser. aqui com Não pode você. ser, não pode Eu ser, vou não ficar pode aqui ser, não com pode ser, você. não. Não, isso não tá acontecendo. Sai daqui. Não, sai daqui, por favor. Sai, sai. Por favor, sai. Sai. Meu amor, meu Sai bem, daqui. calma. O que foi? Calma, respira. O que foi, meu amor? Eu tive um pesadelo muito forte. Me conta o que foi no pesadelo. Não, melhor não. Ó, volta a dormir, vai, amor. Tem certeza? Sim, tenho. Por isso o pesadelo. Vou beber água e vai passar rápido. Tá certo, então. Que pesadelo foi esse? Justamente com a pessoa que eu menos quero ver na minha vida. Oxi, por que esse pesadelo com a gente? Eu não entendo isso. Eu não penso nela. Do nada. Ai, minha cabeça tá doendo muito agora. Por que isso? Meu bem, Oi. bora pra cama, volta pra cama, bora dormir. Tava pensando um pouco aqui no pesadelo que eu tive, sabe? Você pode falar? Pode confiar em mim. Você sabe que eu te amo, né? Não é uma boa ideia, não. Pelo menos agora. Não posso falar, não. Vai ficar bem, tá bom? Tô muito preocupada. Foi apenas um pesadelo. Não se preocupa, não. Posso contar isso pra minha esposa? Claro que não. Não sei como ela ia reagir. Toma essa água. Lobei. Tem algum problema se eu for pra casa da minha irmã hoje? Tem problema não. Quero conversar com ela. Vou não.
Pode ter certeza que eu não vou ficar com raiva. Tudo bem, ó. Tô indo lá agora, viu? Tá certo. Fica bem, viu? São 7h30. Olha, vou passar o dia com ela hoje, viu? Tá certo. Fica bem, tá, meu amor? Tá, vou trocar agora, viu? Meu Deus, o que será que está acontecendo com meu esposo? Por que não quis desabafar comigo? Queria saber tanto. Tô pedindo lá, viu? Tá certo. Fique bem, viu? Irmão, você por aqui? É, Lari, quero muito conversar com você. Na verdade, desabafar mesmo. Bora lá pra baixo conversar? Ou quer ficar por aqui? Não, vamos lá para baixo mesmo. Bora. Você não vai acreditar. Eu tive um pesadelo. Sabe quando você fala pesadelo? A Geisa aparecia na minha cama. Mas ela não tá aqui. Ela tá em outro país. É, eu não entendi direito o porquê desse pesadelo. Mas eu tô aqui, ó, gemendo aqui, você tá doendo. Ela vai aparecer na minha vida de novo. Eu acho que não. Pai, sofri tanto com ela. Entrei em depressão por causa dela. Não dá pra acreditar no que ela fez. Ficou com o meu melhor amigo. Não quero ver ela nunca mais. É, não, só não busca pensar nela. Mas como? Só os pesadelos que eu tive, minha amiga. Só lembrei de você. Não vou entrar pra falar com você sempre. Tá certo. Vamos começar mais lá embaixo? Pode ser? Você tá como? Ele tá bem? Eu tô bem, graças a Deus. Mas eu tô com tanto medo de ela aparecer novamente. E o plano é nada. A Ana não sabe nada dela. Nunca disse nada pra Ana. Ainda bem que ela não sabe. É. Pode ser, vai. Só sei que. Você tá aqui, irmãzinha? Bora. Tô muito preocupado, sabia? Olha, o pesadelo parecia muito real. Aquela cena não sai da minha cabeça, olha. Fui deitar normalmente, como de costume, né? Com a Ana. Aí quando tô olhando assim pra Ana, que fecha os olhos. Que eu abro novamente os olhos, aparece a Geise do nada. Mas, irmãozinho, tirar a Jesus da sua cabeça, ela tá fora do país. Sim, eu Você sei. tem que sair com a Ana, levar ela pro shopping, ir pra uma praia com a Ana. É, realmente, né? Tá morando em outro É, tá país. morando em outro Não tem a país. possibilidade dela Mas atrapalhar minha voltar. vida, não, né? É, nem mais voltar pra você e nem pra atrapalhar a sua vida. Eu acho que eu tô tendo esse pesadelo porque eu já vivi, né? Com a Geise. Mas você tem que esquecer isso. É, mas não é fácil não, irmãzinha. Você lembra não? Eu perdi tudo por causa da Geise. Até Foi. vocês. Me afastei de vocês. E pra piorar, ela ficou com meu melhor amigo. E ainda gravou um vídeo. Não, isso não dá pra esquecer. Eu tô muito feliz com a Ana. Muito. Então, você não gosta da Ana? Sim, muito. Então, aí você pega e vai e sai com ela pra ver se você vai esquecer nessa mulher aí. É. Que você sonhou com ela. Quem dera fosse um sonho. Um pesadelo mesmo. Então, pronto, pesadelo, sonho que fosse. Você sempre me ajudando. Muito obrigado, viu? Nada. Me diz uma coisa, e você, tá bem? Tô bem. Divorciada. Divorciada e tudo. Pode ter uma certeza que tem uma pessoa aí. Você tá conversando, não tem? Contato seu. Tem, contatozinho. É mesmo? É. É. Infelizmente o seu ex-marido não foi tão fiel a você, né? É.
problema não. É, sem problema não. Tô mal sozinho do que mal acompanhada. Tô melhor sozinho do que mal acompanhada. Você sempre é assim, né? A vida te derruba e É. você sempre sorrindo. Pois é. Queria ser assim como você também. Olha, eu disse pra Ana que ia passar o dia com você. Tem algum problema? Não. Tá esperando ninguém não, né? Não. Tá bom, então. É, realmente, eu vou sair mais com a Ana. Mas hoje eu quero passar o dia com você, então vou sair com você. Tá Quer ir bom. pra onde? Se você quiser me levar, a gente Olha, vai. vamos pra aquela banquinha do Pachão que nós comia sempre. A Bora? do seu Heraldo. Será que tem ali na esquina? Não sei. Nós pesquisa. Procura, né? É. Pra Vamos. ver. Vamos? Meu Deus. Acho que eu vou ligar pro meu paizinho. Paizinho? Alô, tudo bom, minha filha? Como é que você Mais tá? ou menos, paizinho. O senhor tá onde? Estou no trabalho, minha filha. Estou aqui, Marcelo Podcast. É porque eu queria tanto falar com o senhor, com meu esposo tá muito estranho. Vem aqui, minha filha. Estou no trabalho, pode vir aqui. Tá certo, paizinho. Aí eu vou aí, viu? Venha, venha, estou te esperando, viu, Já meu amor? já eu chego Venha. aí. Tá. Tá joia. Deixa a pai. Deus te abençoe, minha filha. Beijo. Tchau. Tá, Fica me com Deus, espera. pazinho. Também. Salve, salve, pessoal! Está começando mais um Maceió Podcast. Eu sou Vaguinho Chocolate e ao meu lado está Armando Medeiros. Com certeza. Tamo junto, chocolate. É isso aí, pessoal. Uma das notícias que está em evidência, que todo mundo já deve estar sabendo, é que foi liberado o uso facultativo das máscaras, não é isso? Agora, meu irmão, podemos mostrar o sorriso, né? Fique à vontade. Ninguém aguentava mais, não é isso? Com certeza, rapaz. Eu não tava aguentando mais, chocolate. Toda vez que eu saía de casa, eu tinha que trocar de máscara, E cara, quando a era pessoa muito esquecia a chato. máscara? Ô, rapaz, voltava pra casa de novo pra Meu irmão, pegar a máscara. toda vez que esse, ó, esqueço sempre as coisas. Toda vez esqueço as coisas. É doido, chocolate. Toda vez que eu saio de casa, eu ficava arretado, cara. Eu tinha que voltar pra casa pra botar outra máscara. E toda vez a máscara caiu no chão, eu tinha que comprar outra. Liberação, ok, foi bom demais, foi show de bola. É, mas Eu você me tomou senti as completo. vacinas já? Com certeza, tomei todas As as três vacinas. As vacinas? três vacinas, cara. Você teve alguma reação? Tive várias Mas tem que reações. tomar, né, isso? Tem que Tem tomar que se pra ficar. prevenir, rapaz. Oh, com Tem que certeza. se prevenir, porque as coisas não tá fácil, não. Tem coisa melhor não, viu? Tem coisa melhor, não. Você tá mais seguro, né? Hoje, com certeza, é, chocolate. Depois que eu tomei a vacina, eu me senti bem, cara. São as suas perguntas, essa pergunta que você quiser, que a gente vai responder todas aqui no Marcel Podcast. Inscreva-se no canal, é isso, Amando Medeiros. Com certeza, chocolate. E aqueles que estão escrevendo, a gente vai responder. E siga o canal da gente, tá certo? É, ative um sininho, porque ativando o sininho, pessoal, a gente vai dar um pequeno intervalo, é um pequeno intervalo urgente, né? Daqui a pouco a gente tá voltando, mas sai daí não, fica aí, viu? Daqui a pouco a gente volta. Filha, tô trabalhando. O que foi, minha filha? Licença, viu? O que tá acontecendo? Pai, eu quero desabafar com o senhor. Sobre o quê, minha? Sobre o meu esposo. E o que é que ele fez com você, Fábio? Eu acho que ele tá me traindo. Você tem certeza disso? Tenho certeza. Mas o Eric é uma pessoa tão boa, um homem de bem. Não ia ser capaz de fazer isso com você. Eu tenho certeza que ele tá escondendo algo. Rapaz, não vou dizer nada, viu? Não vou dizer nada porque. Deixou quietinho. O Armando. O Eric, eu conheço ele muito bem. Eu conheço ele muito bem, Armando. Será, rapaz? Deve ser coisa da sua cabeça, minha filha. Isso não pode estar acontecendo. Não é coisa, pai. Eu tenho certeza que ele tá me traindo. Ele tá. Se eu fosse você, eu quero um conselho. Larga esse cara. Não tem futuro, não. Tem futuro, não. Eu sempre avisei. Eu já avisei a ele que o Eric não tem futuro. Mas ele não quer ouvir. Minha filha, o seguinte é isso. Eu vou ter uma conversa com o Eric, tá certo? Mas eu tô achando que o Eric não é uma pessoa que você tá pensando, não. Ele é uma pessoa tão boa, um Não trabalhador, é mesmo dono de não, casa. é pior do que isso.
É pior do que você pensa. Mas pai, converse com ele. Eu vou ter uma conversa com ele. Mas minha filha, eu acho que isso... O que você pensou, eu acho que não existe não. É impossível o Eric estar fazendo isso com você. Eu acho que ele não me ama mais, pai. Isso eu tenho certeza. Minha porque filha, pra estar lhe traindo, tá com outra, viu? Tá com outra. Eu tenho certeza, minha filha, que o Eric não era capaz de fazer uma cena dessa com você, não. O Eric não ia fazer isso maldade com você. Essa moça tão bonita, o Eric não ia deixar você. Será, pai? Vai. Vai, ele fez pior. É porque eu não quero mostrar as provas. Mas fique ciente do que ele tá fazendo isso com você, viu? E não é de hoje não, isso aí já vem de tempo. Eu descobri agora, foi. Minha filha, eu vou ter uma conversa com o Eric. Mas não se aperre não, porque o Eric, eu tenho certeza que o Eric é um menino bom, é um menino trabalhador, e é um pai de família, e te ama, minha filha. Não tem aquele dia que ele disse que é pra casa da mãe dele? Mentira! Ele tava na casa da outra, e eu tenho como provar isso aí. Mas não diga nada pra ele não, viu? Que eu disse a você não, porque ele não sabe não que eu tô dizendo isso não pra você não. Você tem certeza disso? Eu tenho certeza, plena certeza eu tenho disso aí. Eu tenho minha pura filha, olha, dê uma chance pro seu marido, porque eu tenho certeza que tudo isso é coisas que você tá botando na sua cabeça. A menina é tão bonita, ele fazer um negócio desse com você. Eu entrego mesmo, eu entrego. Filha, eu vou ter uma conversa com ele. Você deixa eu ter uma conversa com ele? Conversa com ele, por favor, paizinho. Eu quero saber o que tá acontecendo. Porque o Eric é uma pessoa boa. Dê uma chance, vá conversar com ele. Depois que eu tiver essa conversa com ele, você vai parar pra conversar com ele. Vocês vão se entender. Porque eu tenho certeza que o Eric é um homem muito bom. E é um partido bom pra você, tá certo? Mas eu acho que ele não confia em mim. Ele não confia em mim. Ele tá escondendo algo. Já perguntei várias vezes e ele sempre escondendo. Você tem certeza, minha filha? Você tem certeza? Ó, tá na sua cara, você que não quer acreditar, né, isso? Porque todo mundo sabe, só você que não sabe. Ou então você não quer assumir o que ele faz. Porque ele faz isso há muito tempo. Eu tô percebendo o jeito ele já mudou, né? Isso mudou. Ele já mudou muito, paizinho. Você teve alguma prova que o Eric, algum momento... A maior prova sou eu. Escapou, fez as coisas erradas. Ele acorda até assustado. Tendo pesadelo. Mas minha pergunta, filha, ele nunca me fala nada. Não vá na onda dos outros não, minha filha. Sim, os outros não é eu não? O seu coração... Você não confia em mim não? Você tem prova? Eu tenho prova, eu vi. É a maior prova do que eu já vi. Então eu quero ter provas sobre isso. Não, confia em mim. A minha palavra é uma só. Eu vou conversar com o Eric. Eu vou conversar com o Eric. Tu acha que eu vou estar falando uma mentira dessa? Porque eu tenho que ouvir as duas partes. Não, eu vou estar falando uma mentira eu dessa não. Eu não vou só confiar em você. Não. Eu vou ter que ter uma conversa com o Eric. Não é possível não, que o Eric tenha não conversa vai com ter ele, coragem mas de me a falar. A minha palavra é como um tiro. É como um tiro. Minha palavra é uma só. O que eu disser tá dito. Se eu vi, eu vi com esses olhos. Que um dia a terra de comer. Eu vi com esses olhos aqui. Eu vou ter uma conversa com o Eric. Vou chamar ele para uma conversa. E eu quero saber se ele está fazendo isso com minha filha. Porque minha filha não merece ele isso, é capaz de nem assumir, viu? Porque do jeito que ele tá mentindo pra ela, ele vai mentir pra você também. Não é possível que o Eric tenha essa coragem de fazer uma covardia dessa comigo. Você é pai dela? Você é pai dela, ele não vai não contar não. A verdade não vai não. Mas ele vai ter que falar comigo. Realmente, paizinho, eu tô sofrendo muito. Porque eu não criei filha pra ser enganada pro Eric não, nem pra ninguém. É porque ele confia em mim. Eu amo muito minha filha. Ele confia em mim, mas pra você ele não vai falar não. Agora eu sei que ele tá traindo ela. A minha filha tá passando por um problema muito sério e eu vou ter... Chamar ele para conversar, porque se ele realmente estiver fazendo essa covardia com minha filha... Se ele for homem, ele vai assumir. Ele não vai prestar isso. Eu se ele for não aguento mais. Eu vou ter uma conversa muito séria com ele. Você está confirmando que você viu. Estou confirmando que eu vi. Então, minha filha... Vim com esses próprios olhos. Eu vou ter uma conversa com o Eric, tá certo? Tá não certo, fica perreada. Eu vou ter uma conversa séria com o Eric. Eu ainda acho que o Eric é uma pessoa boa, um homem de bem. E você não pode ir na primeira conversa. Eu não tô dizendo que ele tá mentindo, mas é o Eric, eu quero saber da boca do Eric. Ele é uma pessoa na sua frente. Ele vai ter que me falar. Na sua frente ele é uma pessoa, na frente dela é uma. Agora na minha frente ele assume que ele é. Então ele vai ter essa conversa comigo. Se ele for homem, ele vai ter que falar a verdade. Eu acho que ele vai falar não, viu? Mas pode falar, fica à vontade. Quando eu pegar ele no fraga, eu vou chamar você. Tá certo. Pegar ele no fraga. Vamos conversar com ele. Pronto. Certo? Pois é, isso que eu quero, é provas.
Pode, eu não aguento mais estar no mesmo teto. Então, minha filha, não se preocupe. Eu vou ter a conversa com ele, tá certo? Alô, Geise? Oi, Chocolate? Olha, há 3 meses que eu venho influenciando a cabeça do pai dela. Há 3 meses. E hoje, justamente hoje, ela apareceu aqui. Aí foi um prato cheio. Aí, além de influenciar a cabeça do pai dela, influenciei ela também. Do jeito que a gente combinou, entendeu? Nossa, não tô nem acreditando. Isso mesmo, do jeito que a gente combinou. Agora falta você cumprir com a sua parte do acordo, né? Senão eu vou lá e desfaço até tudo. Até que enfim, né? Até que enfim. É, 3 meses, né? Uma hora eu ia conseguir. O meu serviço é garantido. É porque tô te pagando há 3 meses e não vejo retorno. É, mas ainda falta você cumprir com a sua outra parte do acordo, né? Tá faltando R$1.500. Tudo você bem. Faça o Pix pra mim. Minha palavra você já tem. Pronto, já tá todo o barraco feito. Agora é só esperar eles terminarem. Olha só, amanhã eu chego no Brasil, tá bom? Tá bom, tá certo. Pronto, combinado. Agora cumpra com a sua parte do acordo, senão eu vou lá e desmito tudo. E ainda lhe entrego. Não, calma. Vai dar tudo certo. Pronto. Estava só esperando uma oportunidade. Agora isso fica entre a gente, viu? Isso fica entre a gente. Não conte pra ninguém isso aí. Conto, só fica entre a gente. Claro, né? Vai estar nos cumprimentando. Isso mesmo. Tá bom. Aguardando o seu pagamento aqui. E foi isso mesmo, pronto. Tchau. Quero ver ele não ficar comigo. Tchau. Tchau.